começando mais um programa Dicas da Lola. E hoje eu estou recebendo aqui no meu estúdio o Gabriel Azeredo. Ele que é proprietário do Buffet Azeredo. Ô, Gabriel, Letícia. Prazer te receber aqui no programa Dicas da Lola. Prazer é todo meu, viu? Quero agradecer primeiramente o convite. Agradecer ao Grupo Folha Plena, entendeu? É um prazer sempre estar aqui, né? Pela primeira vez no estúdio, né? Sempre encontro ela em festas. Verdade. Em correria, aquelas coisas, não consegue. E agora aqui hoje, no meu estúdio, olha que maravilha. Né? É um prazer estar aqui, viu? Eu agradeço, viu? É um prazer todo meu. Sim. Gabriel, fala pra gente, há quanto tempo existe o Buffet Azeredo na cidade e em região, né? Então, dia 15 de setembro, agora faz 7 anos que estamos no mercado. Olha, né? Quanto tempo, hein? Nós começamos 15 de setembro de 2012, né? E o nosso trabalho começou a ficar reconhecido de 2015 pra cá, né? E mais reconhecido ainda pelo nosso buffet rotulado por atender camarins, artistas da cidade. Todos os artistas que vêm na cidade, né? Verdade. E vamos parar até no Rio, né? Capital, né? É, por isso que eu perguntei. Na cidade e região, né? Porque o Buffet Azeredo já é bem conhecido. Isso. Como que começou a ideia, assim, do buffet? Do nada, assim, vou fazer um buffet na minha cidade? Eu comecei como garçom, né? Em vários buffets da cidade, no nome também. E foi onde eu montei um projeto de montar um buffet, né? Na época eu tinha 18 anos, né? Muito novo, né? É. E tinha toda aquela credibilidade, né? Tá no mercado, muito novo, né? Então, assim, foi um início meio complicado, né? Mas aí o nosso trabalho foi sendo reconhecido, grandes referências, grandes empresas atendendo, né? E shows, né? E casamento, 15 anos. Isso que eu ia perguntar, onde que o Buffet Azeredo está presente? Ele fica presente na Rua Major Zoroastro Firmo, no Parque São Caetano, número 10. Atendia para escritório, para fechamento de contrato, para degustação, tudo lá. Repete, né? O endereço para a gente colocar aqui abaixo. Rua Major Zoroastro Firmo. Major Zoroastro Firmo, número 10, Parque São Caetano. Além do Buffet Azeredo. Olha, gente, a gente fala buffet. Na verdade, o buffet é uma palavra portuguesa. Buffet é uma palavra francesa. É. Aí a gente fala como quiser, né, Gabriel? Eu falo. É a dúvida da maioria das pessoas. Me pergunta assim, Gabriel, é buffet ou buffet? O buffet. Eu trabalho no ramo para o buffet. Mas como a Letícia disse, né? Buffet é uma palavra mais para francesa, vem na língua francesa, e o português é buffet. É, aí pode falar, fica como vocês quiserem. Pode falar de qualquer maneira. Buffet. Momento de descontração aqui, né, Gabriel? Sim. Aí, você estava contando aqui, além de cobrir festas, os maiores shows na cidade, né, Gabriel? Você faz casamentos, aniversários de 15 anos. Infantis também. Semana passada mesmo eu fui no aniversário. Isso, infantil. Às vezes as pessoas perguntam assim, acho que pra gente pegar um evento de uma magnitude grande, e esquece que a gente pode ficar na dúvida. Não, infantil atendemos também. Foi onde começamos, foi pelo infantil, né? Ah, vocês começaram com infantil. Isso, até chegar aos eventos grandes, um patamar maior, né? Começamos. E você tem uma equipe também maravilhosa de garçons, sim, né? Sim. É muito importante Nossa equipe aí sempre tá. Dia do Garçom, sempre foi homenageado, viu? O Jornal Folha da Mãe sempre deu homenagem com a gente, certeza. Ano passado, né? É um prazer enorme pra gente. E você tá acostumado a fazer aquelas mesas maravilhosas de camarim? Eu sempre vejo aquela mesa linda para assim, um artista ser recebido de melhor maneira possível na cidade. Sim. Essa é a sua preocupação, Gabriel? Em receber bem o artista na nossa cidade, no camarim? Assim, independente de qual for o evento, a preocupação é igual. Pode ser uma festa infantil, uma festa de casamento, 15 anos, um artista. Mas assim, todo evento tem sua responsabilidade, certo? Mas agora, quando você faz camarim de show, a exigência é muito grande, né? Aqui tem do produtor local, do produtor, do artista, né? Passa as exigências pra gente poder atender, né? Então, assim, aí tem aquela certa cobrança, né? Certa responsabilidade, né? Mas como qualquer outro evento, né, Letícia? Fala um pouquinho desses artistas. Você conheceu muita gente, né, Gabriel? Bastante. Nesse meio tempo... Quem você mais gostou, assim? Olha, eu sou suspeito de falar, mas eu gosto. Muita gente sabe, em redes sociais também, que a Solange Almeida, A Solange, eu sabia. É a Solange Almeida. Mas entre eles tem vários, tem a Nayara Azevedo, da Claudinha Leite, o Wesley Safadão. Olha, gente, confiram aí as imagens. Maraísa,
Marília Mendonça, Henrique Juliano, né, Léo Santana, e entre outros, né? Que a gente, André Marques também, bacana, né? E tantos outros. Olha que maravilha. Gente, então vamos para os comerciais e depois dos comerciais vamos conferir um pouco do buffet Azeredo que está presente aqui no meu estúdio. Então não saia daí. Estou aqui no Salão New Ideale, que fica localizado na rua Conselheiro Otaviano, número 92, Centro. Vem comigo! Aqui no Salão New Ideale tem os serviços de barbearia, venda de produtos, estética, dia de noiva, salão de beleza com serviços completo. Vem para o New Ideale você também! Estou aqui no ateliê de Nelcimar Pires, que fica localizado na rua Ipiranga, número 77, Centro. Vamos conferir? Aqui no ateliê de Nelcimar Pires tem aluguel de vestidos para formandas, madrinhas, debutantes e noivas, além da produção de cabelo e maquiagem por Nelcimar Pires. Realize o seu sonho de ter um vestido criado, desenhado e feito sob medida com exclusividade pelo estilista Nelcimar Pires, somente para você. O vestido perfeito para o seu dia especial você encontra aqui, na opção de aluguel e compra. Vem para o ateliê de Nelcimar Pires Noivas e Festas. Estamos de volta. Gabriel, agora fala pra gente o que contém no cardápio do buffet. Bom, infantil é o tradicional, né? Cachorro-quente, mini pizza, mini hambúrguer, batata, uma mini jantinha agora também tá sendo bastante, mini porção. Ah, né? É verdade. E casamentos? Então, casamentos são salgados finos, né? Que é tortinha de maracujá, quiche de poró com azeitona, ninho de ovos, né? Outros. Ah, como esses que você trouxe aqui no nosso estúdio, isso, né? Isso aí. E essa salada marroquina? Então, a salada marroquina tá presente em quase todos os cardápios, né? Porque ela é bem aceita, né? Que é uma salada que todo mundo gosta. Todo né? mundo. Mas muita Vamos gente experimentar um pouquinho Pode. Aqui, Gabriel. Mas engraçado, muita gente confunde com tabule, mas não tem nada a ver. Verdade, né? Ela é mais incrementada, né? Ela leva creme de leite, iogurte natural, né? E é uma pessoas que ficam tão fit, né? Entra bastante. Uma delícia. Uma da salada também que entra bastante também é o peito de peru com abacaxi. Sim, bastante também. Peito de peru com abacaxi. Uma mistura, com doce, é, né? Fica agridoce, gostoso. Né? Vamos dizer assim. E mini porções para um casamento, geralmente fica... São essas daqui, né? É, essas mini porções, que é o fricassê. Tem um escondidinho, tem um escalopim também, que é o filé molho madeira com arroz piemontese. Isso também tudo é de acordo com a escolha dos noivos, né? É, eles fazem uma degustação, vão ter que fazer uma degustação. Mas tem uma relação, uma lista, né? Pra eles verem o que eles querem, né? Geralmente tem cliente que já vem com a ideia em mente, né? E tem uns que aceitam sugestão, né? Gabriel, agora conta pro pessoal de casa. Pra conhecer um pouco do seu trabalho, qual o seu contato? Você também tem o Instagram, né? Certo. Que você mostra um pouquinho. Então, nosso Instagram e o Face tem todos os nossos trabalhos, né? Assim, todas as nossas referências, todos os nossos atendimentos. Ali tem toda a nossa trajetória do buffet, ali tá todo ali, né? É buffet.azeredo. Se escreve buffet, 2F, temudo.azeredo. E Facebook. Esse é o Instagram. Esse é o Instagram, isso aí. E o Facebook, buffet Azeredo. E o seu telefone para contato? 022-999-484184. Então, pode agendar aí uma degustação com o Gabriel Azeredo, que vocês não irão se arrepender.
Gabriel, um prazer. Eu que novamente. Digo. Amém. Obrigado aí. Amei você, como sempre. Ó, simpatia e pessoa. Ah, eu que digo a mesma coisa. Sem demagogia. Ó, pessoal, ela é mais bonita nas redes sociais, mas pessoalmente mais bonita ainda. Ai, meu Deus. Obrigada, amém. Gabriel. Ah. Infelizmente, o programa Dicas da Lola está chegando ao fim, mas vocês podem assistir todos os dias aqui na Plena TV. Tem meu canal no YouTube também, Dicas da Lola com Letícia Viana. E me segue lá no Instagram, Letícia Viana Lola. Beijos e até mais, hein? Gabriel, te espero voltar mais vezes aqui. Claro, claro. É um prazer sempre estar aqui, viu?